eu sempre fui, eu tive muito olhar assim para as minhas babás, conversava, eu gosto de conversar, de ver as pessoas. E a Lucicreide me passou na cabeça quando eu olhava as mulheres ao meu redor. Minha mãe na cozinha, minha avó cantando, era um desafinado que era gostoso. Era desafinado, mas era real. E aí eu via muito aqueles jornais da tarde onde tinham denúncias. E eu, criança, vejo, o meu olhar já achava aquilo engraçado. Eu legitimava a dor das pessoas fazendo a denúncia, mas eu tinha crises de riso com a máscara. Então, para mim, sempre teve muito de mãos dadas. É uma linha tênue, o drama e a comédia. Porque você legitima a dor, mas às vezes a circunstância, a máscara vem engraçada. Então, a Lucicreide é aquela faxineira, aquela babá que se irrita. Menino, solta isso, menino, faz não sei o quê. Mas ela tem aquele colo. É aquela pessoa que é afobada, ela tem um calor, mas é um colo de mãe. Então, eu acho que todo mundo quer ter ou já teve uma Lucicreide em casa. E você teve várias Lucicredes para te inspirarem, né? Tive várias Lucicreides na minha casa. Tinha Vera, que era uma menina que lavava roupa lá em casa, que era maravilhosa. A gente falando hoje em dia isso, eu fico me perguntando, nossa, a gente tinha pessoas que trabalhavam em casa, muita gente, não sei o quê. Mas era cultural, eu sou nordestina e isso era natural. Hoje em dia continua sendo natural, mas de outra forma, as pessoas são mais bem remuneradas. Eu quis também trazer um pouco desse carinho, desse afeto e tocar em alguns pontos, né? E aí, eu quando falo assim, às vezes eu fico meio, nesse momento que a gente vive, meio atordoada para falar, mas é a minha É, porque realidade. hoje em dia tudo é lacração, tudo é É. cancelamento. Mas isso aí a gente pode Mas é dizer. Você real. tem o quê? Você tem 40 Eu tenho anos, 45, 45? vou fazer 46. Então, há 40 anos atrás, a situação era diferente. A pessoa era meio de casa, não é? Isso, que é A uma frase pessoa que horrível, lavava né? Como se roupa, a fosse pessoa de casa. que tomava conta de criança, era tudo assimilado, era de casa, não era tão profissional, não tinha. Esse Era uma rigor que tem oportunidade. hoje, mas era outro momento, mas tinha muito carinho É. também. Tinha muito carinho, era Né? Tinha muita muito carinho. oportunidade que a filha da pessoa já estava na casa, aí o outro ia também, e era todo mundo acolhido. Mas que bom que os tempos mudaram, né, Lede? As pessoas É podem, bom. ajustar Claro que as isso da pessoas melhor recebam forma. melhor, que as pessoas tenham carteira assinada. Claro que é bom, Exatamente. né? Seus direitos Mas a gente não reconhecidos, pode mas. negar, a gente não pode negar essas histórias, né? Eu tinha uma Sim. babá. E ela chamava Pepei. E ela era, quer dizer, ela chamava Pepei. Claro que ela não chamava Pepei, mas eu chamava ela de Pepei. E ela era porta-bandeira da escola de samba Que de Juiz de Fora, delícia. Turunas do Riachuelo. E a gente ia no desfile da Pepei. A gente não ia no desfile da escola, a gente era um bloquinho, uma coisa Que pequenininha lá na praça. delícia. Não tinha arquibancada, a gente ficava em pé ali assistindo. Mas todo mundo ia, porque a Pepei era a porta-bandeira, entendeu? Que E hoje em delícia. dia acho que nem seria, né? Ninguém pensaria nisso. Mas É. tinha um carinho, a gente participava da vida dela como ela da gente, né? Da vida E da aí, a gente. Lucicreide, nesse mesmo lugar, a gente pontua a questão da família. E eu também, que a gente tem que procurar entre a sogra, né, e ela e os filhos. E quem é que não tem vontade de sumir em alguns momentos? Eu vou embora, toda mãe tem essa frase. Ah, eu vou sumir, eu tô com ódio. E também estamos no momento onde a gente quer mandar muita gente para Marte. Se a gente pudesse, Leda, a gente. Eu já tenho cinco na minha mão. Um deles é o meu marido, que às vezes me estressa, eu quero mandar para Marte. Então, todo dia a gente tem alguém, Se a gente né? pudesse Tadinho, mandar alguém para mentira, de Marte, ia jogo, ser muito beijo. bom. Mas é verdade. E aí, dentro desse quiprocó todo, eu também quis estartar nas crianças brasileiras a vontade de poderem ser um astronauta. Porque nós temos o Marcos Pontes, que ele entrou nesse projeto. Eu É conheço ele desde verdade. ele antes de ser ministro. Eu acho ele uma pessoa maravilhosa. E acho que foi uma forma da gente tocar nas crianças e mostrarem que não só as crianças norte-americanas e russas podem sonhar com a hipótese, com a possibilidade de serem, né, futuros astronautas. E foi muito gostoso transitar por esse universo tão legal, trazendo cenas reais, porque, assim, eu nunca pensei na minha vida que eu estivesse dentro da NASA, olhando, assim, Atlantis atrás, e eu de lencinho na cabeça, eu escutei aquilo assim, Lucicreide goes to Mars, take you one. Aí a lágrima escorreu assim, eu falei, gente, o filme brasileiro, a gente veio de Pernambuco, se uniu, a gente tá aqui filmando na NASA. E a gente quis fazer tudo muito real, porque a gente podia fazer
tudo em simulador. Mas aí a gente não teria essa história para contar, não teria o desafio, não teria aquele olhar da galera que sabe que a gente foi depois para Las Vegas para pular com foguete no deserto de Atacama. Não, de Nevada, desculpa. E a gente desceu no deserto de Nevada fazendo parábolas, que foi o que a gente fez de Gravidade Zero, que é o mesmo avião que o Tom Cruise gravou. Ele falou que não foi com dublê, eu falei também vou sem dublê, mas quase morri no outro dia, Leda, não faria de novo. Mas foi incrível, Quem que assim, você tá no sentiu no outro Globoplay. dia? No outro dia eu não andava direito de tão que eu tava doída, porque a gente tem que ir contra a gravidade. Para você, sabe a montanha russa, quando você tá na montanha russa que você dá aquela coisa? A gente faz aquilo, só que a gente sobe mesmo e de uma hora para outra a gente desce. Então a gente se protegia muito assim. E a gente tinha que estar no eixo da câmera, então tava todo mundo meio que voando dentro. Eu apertei uma água que eu me afoguei real, porque vira um corpo tudo. Ou seja, a gente toma um café da manhã especial para não vomitar, não passar mal, porque se você vomita, fica aqui. Então a água, a mesma coisa, você aperta, a água vira um corpo. Então ela veio no meu nariz, eu quase morri afogada na cena. Mas foi muito maravilhoso, uma experiência maravilhosa. E eu, no outro dia eu tinha que gravar com o Tom Cavalcante aqui em São Paulo, que era a estreia da Doutora Darcy, que a gente faz a série. E eu liguei para o Tom, que foi um querido, super compreendeu. Eu falei: Tom, eu não tenho condição de voar. Eu não tenho menor condição, porque eu me rastejava para voltar para o eixo de câmera, porque eu, como atriz, queria entregar a cena. Como produtora, eu pensei, meu Deus, é a cena mais cara. Vamos embora, tem que dar certo, porque é caro. E eu, como Fabiana, eu estava apavorada. Mas são os ossos do ofício que a gente fica encorajado pelo personagem, né, Leda? É É engraçadíssimo verdade. isso. Mas foi uma experiência incrível também, né? E Sem rara. dúvida. Rara, para mim. Né? Ninguém teve essa experiência, só no Cicrete e É você. verdade, é verdade. A gente já está com os argumentos e começando a escrever. Eu tive ontem reunião, escreveu dois. Ó, Olha! tô contando para você, ó. Tá vendo? Não tô até para Oba! ninguém. Que bom! E você é danada, né? Porque você vai fundo, você levanta, você que levantou recursos para o filme, tudo. Sim, todos nós, né? Eu com os dois produtores, All Screens, e a gente fez tudo direitinho. É muito louco, porque a gente tem a lei da Ancine, mas as coisas estão muito difíceis, né? E a gente faz uma arte que é de espera, né? A gente espera sempre. A gente gravou isso em 2016, começando 2017. Eu tenho outro filme que já está rodado, que é Uma Pitada de Sorte, onde eu sou uma sous-chefe. Já está rodado também pela Downtown. E a gente não conseguiu botar o bloco na rua ainda. A gente teve a sorte de ter a Perseverance, com muita perseverança, que veio e a gente pegou essa carona gigantesca. E junto com a gente tem a Downtown, a Century Fox, Globo Filmes, Telecine. Eu fiquei muito feliz as coproduções. E agora está na Globoplay, né? Aí, como um dos mais É, isso é muito bom assistidos. também, porque aí compartilha, democratiza mais, né? Sim. E as crianças se divertem. Eu acho que essa é a minha função, sabe, Leda? Agora, como artista, eu me sinto com a função de acalmar o coração de quem está em casa, de fazer bons projetos, bons produtos, para a gente poder reverberar algo bom, sabe, nesse momento tão difícil. Eu acho que se eu tenho alguma função artística nesse momento que eu me sinto comprometida com o meu público, com as pessoas. É fazendo a minha arte reverberar para todo mundo, entendeu? É fazer você que está em casa preso, triste, chateado, ter alguma coisa para rir. Eu acho que a minha função é essa. Sim, e é uma família que ri, né? É, Você quer, exatamente. você pega a família inteira nesse projeto, o que também está cada vez mais raro, né? Pois é, a Unir a gente lembra que família as em torno de um novelas. projeto para assistir junto, para poder se divertir junto. É muito importante isso. Verdade, Leda, você tocou nesse ponto que foi uma das coisas que até falaram pra gente, que é muito legal porque a gente consegue abraçar todo mundo. Gostou do corte que você acabou de ver? Vale a pena conferir com certeza, né? Então vai conferir muitos outros cortes no canal de cortes Leda Nagli. É claro que a entrevista completa você vai conferir no YouTube Leda Nagli, canal Leda Nagli do YouTube. Você não pode perder de jeito nenhum. Valeu, tô te esperando, hein? Vem nessa.